É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Paulão Funileiro. Pessoal, hoje tá meio complicado postar um vídeo de serviço que a gente tá fazendo. O que que eu resolvi? Um spoilerzinho para mostrar para vocês o que que é que a gente tá fazendo aqui na oficina. Como é que tá o andamento dos carros que vocês já estão seguindo aí, tá? Que a gente colocou durante a semana. Pessoal, o primeiro carro que eu vou mostrar para vocês aqui é a F600, tá? O F600 tá aqui. Ó, dá uma olhadinha, pessoal. Ó, alinhamento já tá soldado, tá? Ó, é, eu vou mostrar primeiro pra vocês. Lá, a folia lá, ó. Vamos ver os meninos que estão arrumando aí. Que vocês estão arrumando aí, meu filho? Vocês estão discutindo aí o quê? Já aproveitar para vocês, ó, o Opalão Super Máquina, é Velozes e Furiosos, tá? Ó, dá uma olhada no trampinho que os meninos estão fazendo. Essa semana o Zé e o Peterson tá pegando nesse carro aqui, tá? Que é para adiantar. Ó, dá uma olhadinha. A gente já, ó, removeu, já tá fazendo peça por peça, podre por podre, ó. Mostrar, tem que fazer dois furinhos aqui, Zé, aumentar. Não pode esquecer. Olha. A gente tá tirando os furos que tinham sido feitos, pessoal, para pôr o capô fechando atrás. Esse capô todo de 74, ele fecha na frente, o trinco é na frente. Tá aí, pessoal. Tudo latinha nova, caprichado. E aqui, o que que é que vocês estavam discutindo aqui, pessoal? A gente encontrou um problema aqui, né? Que parece que as duas longarinas ela deu uma baixada. Foi feita uma solda. Aí a solda tá trincada e deu uma baixada. Aí nós já fez um corte aqui. Aqui Deu tava tudo. uma solda meio feia, né, Zé? Aí, ó. Tava aí, né? Foi feita Aí, uma esse aqui era o que solda. tava aqui. Aí nós falou, não dá pra dar acabamento, não ia ficar bom. Isso, ó, tá Então. vendo, pessoal? Também, ó, essa curva aqui, ó, esse caroço aqui, ó, demonstra que alguma coisa tá errada, tá? Ó, vou mostrar pra vocês aí, ó. Tá? Dá uma mexidinha pra eles verem, ó. Tá vendo? Tá mexendo aqui, ó. Foi sobreposta, tá? Depois a gente mostra, a gente vai mostrar. Eu tava conversando, a gente mostrou no vídeo. E é isso. A frente dele aqui inteira tá um pouquinho caída, tá? Agora vou mostrar pra vocês aqui, ó. O Zé do caixão, tá? Dá uma olhada. A gente removeu toda a tinta dele, ó. E a gente colocou pra não ficar peça jogada, a gente montou. Porque já semana que vem também volta a mexer nele, tá? É aqui assim, pessoal, a gente pega um carro, dá aquela arrancada nele, tá? E aí pega outro, dá uma arrancada também, já faz bastante coisa nele, que é o caso do Opala, a gente tá essa semana nele, tá? Aí semana que vem já divide, tá? Aí um pega o Zé do Caixão, outro pega o corcelzinho. Tem o Gol também. Gol tá quase acabando, tá, pessoal? Pouquinha coisa para fazer. Mas esses carros aqui ficou atrasado por causa daqueles 15 dias que a gente ficou parado. 15 dias, pessoal, seria 15 dias um num, 15 dias outro no outro. Então a gente teve que pegar e fazer um mutirão aqui e dar um andamento bom nesse carro. Agora, semana que vem a gente já deve pegar aqui no Corcel e no Gol para terminar. Mostrar para vocês aqui também, ó, a Saveiro, pessoal, ó, dá uma olhadinha. Tá pronta, vai embora a sexta. Tá empoeirado. Vocês sabem que oficina, né? A gente lava, limpa hoje, amanhã tá tudo empoeirado de novo, ó. Tá? Ó, montadinha aqui. Logo, logo ele leva ela. Sexta-feira ele vem buscar ela, tá? E eu tô fazendo aqui a F600, vou mostrar aqui direitinho, ó, pessoal. Tá soldado já, tá? Vou mostrar o alinhamento aqui, fecha, já. Ó, não dá pra ver porque preto e o prata não dá pra ver muito bem, tá? Ó. Aqui agora a gente vai terminei essa parte aqui, de soldar essa parte hoje. Tá, ó. Já foi trocado o caixa.
trocado a parte inferior da porta aqui, interna, e a parte externa também. Beleza? Fecha se quiser, só para mostrar um alinhamento aqui. Ó. Abre um pouquinho já, só para eles verem. Pode abrir, abre, abre. Aí fecha agora. Tá vendo, pessoal? Ó. Alinhadinho. Eu acho que o original não é alinhado assim não, é, Zé? Eu acho também não. Não, não, né, Zé? 60 e quanto? 64? 64. Ó, alguma coisinha, tá vendo aqui, ó? Aqui tá um pouquinho pra fora. Vou corrigir isso depois, só uma batidinha. E a parte de trás aqui que eu vou resolver, realmente fica um pouquinho pra baixo mesmo, eu vou pôr uma chapinha. Aí eu tava procurando, tem uma marca aqui, ó, tá? Tem uma marca aqui, ó. Da chapinha antiga, ó, pelo jeito, ó. Daqui pra baixo, porque a peça não pega até aqui em cima. Ela pega bem na beiradinha. Dá pra dar o ponto? Dá. Mas o certo aqui é daqui pra baixo, tá? Vocês podem ver, ó. Essa peça é original, ó. Tá vendo que ela tá pra baixo do mesmo jeito, ó? Tá vendo aí, galera? Aí, já fiz a medição, tá? Dessa travessa até aqui em cima. Tá igual dos dois lados, então não tá caída essa parte. Por causa... Tá no cavalete ali, pessoal, podia tá, ter levantado. Mas aqui tá tudo certo. Ó, aqui dentro já tá tudo certo, tudo travado a coluna. Aqui por dentro tudo soldado já. Então não tem como essa parte tá pra baixo aqui não. Senão ela ficaria aqui, ó. Abertura de um dedo aqui, ó. Que é o que tá faltando lá, tá? Então tá certinho aqui, ó. É isso, tá? O Opala ali, a gente logo pega ele de volta, de novo. Galera, olha aqui, ó. Tudo me seguindo, dá uma olhada. Olha o Rodrigo. Rodrigo, tá fácil filmar, Rodrigo? Três soldando? Tá batidão o negócio aqui, viu? Tá feio, né? O bicho tá vendo tocha. Três pessoas trabalhando aqui, galera. É. Pauleira. E aí tem até, vai começar a aparecer um time-lapse, né? Porque a gente põe uma câmera ali pra mostrar, enquanto ele mostra em detalhes algum carro. Eu tô dando uma atenção espetral pra vocês aí no F600, tá? O Opala ali, né? Vai ter um monte de Opala e o serviço é quase tudo meio parecido. Já no F600, muita coisa, novidade aí, que talvez vocês não vejam fazer de novo, tá? Então... Por exemplo, vocês nunca mais vão ver alguém fazendo uma peça dessa daqui, à mão, tá? Esse pedacinho aqui ninguém vai ver, não vai aparecer mais um louco fazendo isso. Então é isso. Tá ali. Vamos, agora tem que organizar, pessoal, pra conseguir. Pessoal, o logos ali, ó, é do Peterson, tá? Não é da oficina, não, é com o Peterson... Deixa guardado aqui na oficina. Ele é de outra cidade, ele larga aqui. Final de semana ele volta para a cidade dele. Tá aqui, ó. Já vou arrancar essa parte traseira também, tá? Arrancar inteirinho isso aqui, daqui para trás, com o painel traseiro e as duas laterais vai ser removido aqui para a gente trabalhar tranquilo embaixo dela. Tá fácil para vocês ou vocês querem mais? Tá vendo, pessoal? Já estamos precisando de mais um, hein? Vai, tá faltando mais um para trabalhar aqui, que graças a Deus tá tendo bastante, a gente não tem o que reclamar não. Embora, né, as autoridades deram uma pisadinha na bola, né? Tá. 15 dias sem trabalhar. Complicado. Atrapalhou o meio de campo da oficina, mas tá tudo tranquilo agora. A gente tá, já tá pondo em dia, tá? A linha de produção aqui. Logo, logo a gente já coloca tudo em dia, tá certo? Então é isso, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui. O corcelzinho tá aqui também, tá? Mas o próximo passo já é montar essas peças todas. Vamos jogar fundo nessa parte aqui interna. Pessoal, isso daqui, original, o fundo original é que era... Bem fraquinho, foi fácil de remover.
Mas foi fácil por quê? Porque passaram com pincel. Na fábrica, passado com fundo um pincel, tá, pessoal? Aqui, ó. Tinha as marcas do pincel. Marquinhas aqui, sabe aquelas marquinhas arranhadinhas do pincel aqui? Fundo passado no pincel de fábrica. Aqui também foi mamão pra tirar por causa disso. Tá aí uma curiosidade, tá? Em 72, passava fundo a pincel. Tá aí, galera. Tá um pouquinho aqui parado porque a gente pegou esses dois carros aqui para dar uma arrancada porque atrapalhou a gente. Mas já tá tanto o Corcel quanto o Gol e a Alfa Romeo já tá na linha aqui pra gente pegar semana que vem, tá certo? Então é isso, tá, pessoal? Eu espero que vocês tenham curtido aí, que vocês tenham gostado de saber o que está acontecendo e o que está por vir aí. É claro que aquilo ali vocês vão ver tudo em vídeo, né, mais longo, em detalhes. A gente vai mostrar tudo isso que a gente fez, que eu mostrei aqui para vocês. É, nas próximas semanas a gente posta os vídeos deles, tá certo? Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. E se curtiu o vídeo, o que, que tem que... Tem que vir aqui embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo, não esqueça de deixar o like e seguir a gente lá no Instagram para não perder as novidades. Então, bora trabalhar e pôr essa galera para trabalhar aqui, bora, ó. Tá tudo esperando para não fazer barulho. Vamos trabalhar. Um abraço para vocês, galera. E não esquece, hein? Mão na lata.